Ah, é qual a situação, soldados? Tamo no meio da praia dos burguês safado e a meta de hoje é encher o cu de ouro, então já arrumei esses dois pamonha aqui que vão trabalhar pra mim na busca do ouro. Aí tamo aqui com esse detector de metais, então qualquer tipo de metal que ele passar por cima já vai apitar na mesma hora, sem nem querer saber de mais nada. E o nosso outro amigo já vai cavar buracos em busca do que tiver aparecendo. Meu irmão, trollou a gente esse detector aí. O pamonha tá com o celular na mão, é por isso que tá apitando pra nada. É isso. Não é não? Hã? Dá zero pra ele. Estamos aqui caminhando pela costa, e vamos torcer para o detector apitar muito, bem que algum milionário aleatório poderia ter perdido um cordão de 5 kg de ouro para eu encontrar. Aí sem perder tempo, vamos seguindo as pistas das pessoas, já que quanto mais passarem terem passado pelo lugar, maior as chances de terem perdido algo. É, ali ó, fica um hotel de luxo ali ó. O Arek ficava ali, ó. Filma ali, ó. Aqueles quartos de cima. Ali mesmo que o Arek tava ficando. É mentira? Mentira, nunca fui aí. Ah, tá bom. É de burguês safado, morando em hotel a mendigo, procurando ouro dos outros. Onde que já chegamos? Ó, tinha uns gringos aqui, ó. Bem ali perto da cadeira. Deve ser lá mesmo que vamos encontrar algo. Tá pitando nada? É certeza que já devem ter passado de arrastão e levado tudo embora. Ô, um cordãozinho, hein? É desse jeito, não vamos jantar fora. Nada. Ah, pode ser isso aqui. Nossa, ele achou uma cadeira. Uma espreguiça. Achou uma cadeira. Oh, calma aí. E agora há pouco tava cheio de pessoas aqui, mas o nosso problema é que as cadeiras são de ferro, então o detector de metal vai acabar apitando por tudo e por nada. Isso significa que mesmo que tenha um super cordão de ouro enterrado nessas areias, nos não tem como descobrir. É, rapaziada, tá apitando aqui no meio do nada, então agora sim tem chance de ter alguma coisa interessante de verdade. Vocês ouviram? É, tamo ouvindo, o nosso achado tá por aí algum lugar e não vai escapar tão fácil assim. Aqui. É, rapaziada, o Adriano não tá nada confiante pelos vistos. Tá encostando na areia, cacete. Não tava, não me conta. É, não sei como isso funciona, mas parece que os ouros foram todos embora antes de poder desenterrar eles. 6 da manhã tamo procurando igual condenado e não achando nada. Pô, meu irmão, tá difícil, cara. O povo aqui no Rio de Janeiro tá com medo, tá do frio. Ninguém vem pra praia. Pô, tem duas gatas pingadas ali na água, olha lá. É, mas não dá para ficar desistindo. Com certeza vai ter alguma coisa boa nisso tudo de areia. Como tá a chance de ser assaltados hoje? Muita, cara. Rio de Janeiro não pode deixar dando mole assim, não. Mas como tá cedo, tá tranquilo, tá ligado? Então sobra mais chance de não ser os assaltantes. Pode não ter ninguém em volta. Sabe o que vai acontecer? Vai brotar um cara. Vai brotar um cara, meu irmão. O cara ou vai sair dentro d'água ou ele vai sair de um buraco aqui, ó. Ele vai roubar você. Não dá mole. É carioca que é carioca, sabe usar teletransporte. O complicado que o inverno tá chegando, então os dias de 50 graus tá tudo indo embora nessa coisa. Não, tá ficando frio no quadro. Eita, pode ter algo por aqui. Opa, opa! Peraí. Será que é aqui que está o nosso cordão que tanto estamos procurando? Aqui tá apitando demais sempre que passamos por cima, então tem chance de nem estar muito fundo. Oh. Ah, mano, tá suando! Eita, o jantar tá garantido. Tá suando, maluco! Caraca, maluco! Tá de sacanagem! Tá, como faz para ligar essa bagunça? Pô, mano, não liga. Será que tá sem bateria ou tá quebrado? Há quanto tempo será que tá aqui? Sei, malandro. Aí, bobão, agora tu fica me zoando que o meu aqui, ó. Ele me sacaneia que o meu celular é Xiaomi. Agora tá ferrado, eu tenho iPhone também, trouxa. Bem de graça. Quem achou? De quem é o detector de metal? Vou ter que levar na Uruguaiana pra botar aqui, ó. Ver como é que tá o bagulho. Caraca, foi por essa caça, hein? Ou será que esse negócio é uma réplica e tá com uma pedra lá dentro? Olha, no Rio de Janeiro não duvido, não. Eu vi dentro uma pedra aí dentro. Ou também dá para ser o celular do ladrão, já que tamo no Rio. Pô, mas por que, que o ladrão ia deixar o celular aqui? Porque viu que não funciona, né? Pode ser também. Vamos saber como começar a botar esse bagulho para ligar. Tá vendo como eu estou? Já entendendo os carioca? Não entende nem o que eu falo, eu nem entendo o que tu fala, rapaz. Então você não é carioca raiz, deve ser por isso. Ei, irmão, vamos ver se eu encontro mais coisa aí. Se eu encontrar, já pensou? Encontro o carregador também? Aí tô feito. Quer encontrar a caixa também para ter o kit completo? Não. É, rapaziada, depois deles terem garimpado tudo que tem de bom aqui da praia, sobrou para mim procurar pelos restos. Mas o sol já está subindo demais e os cracudos já aparecendo, então acho que agora mesmo está chegando a minha hora de cavar um buraco. Então deixem o like se gostaram e é bem isso aí mesmo.